Aqui em primeiro, Luiz Betinho em segundo e Aires Filho na terceira posição. Piloto da SuperBike chegando. Chegamos aqui a Interlagos. Tem bastante coisa da hora, hein? Daqui a pouco a gente filma mais. Vamos achar uma galerinha aqui que a gente já viu que tá aqui. Depois a gente filma mais. Falou! Só tinha visto a perua. Olha o Flávio ali, ó. Ele vem trazer, deve patrocinar alguma coisa pros caras aí, ou vender, não sei como funciona aqui. Temos também o teste online, então, galera que quer testar alguns exemplares, alguns modos da Honda, no portão de entrada do autódromo lá. Vários produtos para você poder consumir aqui no box, no padrão de Interlagos. Olha a parte ali, ó. Ô piloto, esqueceu a moto hoje? O Betão ali, ó. O Betão e a parte. Tá chegando a hora, categoria Honda Junior Cup, decisão de campeonato na Junior Cup. Decisão. Interlagos, vem pagar uma foto para não ter passageira. Sobre Interlagos.
as categorias, conversando agora com o Gustavo Martinez, conversando com cada um deles, ou não? Chegando, conversando com os pilotos, pedindo para que mais um acelerar forte, que eles trabalhem com a cabeça, pensando na corrida, que a corrida não se define por uma curva. Aí o João Teixeira, ao lado do seu pai, concentrado, esperando o momento de retornar para a pista. Atrás dele o Gabriel Dias. Se não sabe que vem. Erguendo o seu troféu, o quinto colocado, João Teixeira. Agora é seguro, agora é 600. Ah, essa ainda não dá mesmo? Não, é 600. Se acompanhando cada detalhe. Vamos para a largada. Acendeu a luz vermelha. Vai apagar. Filipinho bota por dentro. Situação não tá legal, ó. Você vê o tá valendo a prova ainda. Tem sinal que não, hein? Bandeira vermelha na prova. Bandeira vermelha agitada. Certamente a direção da prova deve vir também para a pista. A gente vê ali, bem embaixo da tela, ali o Belmiro, que é o diretor de prova, está falando ali com o Elton. Provavelmente ele vai ouvir todos os pilotos, vai estar conversando com o Meninos. Quer saber? O pessoal deu uma saidinha, rapaziada. O pessoal chover, parou lá. Os caras tá com pneu liso.
Essa é a grande questão. Então, os pilotos vão retornando cada um para os seus boxes. Vamos aguardar, não sei exatamente o que vai ter sentido ali, o que está sendo conversado. Você vê o André Veríssimo também retornando para o seu box. Obviamente, daqui a pouquinho deve vir alguma informação da direção de prova. Lógico que é tudo muito prematuro, com a conversa que está rolando ali do diretor de prova, para se chegar no consenso daquilo que vai ser o melhor. O pessoal tá tudo assistindo ali, ó. Digamos que ele está um pouco mais maduro também, né? Não que ele não tivesse experiência, um piloto com muita experiência, mas ele trouxe algo para a pilotagem dele também. E aí está o final da prova. Vem Pessoal, a corrida acabou. A Arena vai falar qual é a guerra pra pegar um lanche aqui, ó. Fala aí como que é. Você tem que pegar uma fila pra pagar. Pega aquela fila ali. Primeiro, na verdade, você tem que ir no quiosque do que você quer comer, ver o preço, fazer as contas. Pega uma fila que tava enorme, você paga e depois cata, volta na barraquinha e pega o lanche. Meia hora pra pedir um lanche. Eu vou pedir a coca aqui e a coca lá também. Então é lá, aquela barraquinha branca lá. Você vem aqui na barraca, vê o preço das coisas, vai, deu 50 reais. Aí você vai lá na cabaninha, aí você passa 50 reais. Aí você volta aqui, o cara faz outra fichinha, aí te libera a fichinha aqui que eu peguei, ó. Os valores. Aí você espera. Aí você for pegar refrigerante, você pega a fichinha e volta lá de novo no refri. De chuva, pra quem nunca viu, ó. Já vou subindo para fechar mais uma volta. Ele é mole, mas ele tem as estrias de... De novo, para fechar mais uma freio. Eu não tinha visto de pertinho, não.
pegar o lugarzinho aqui, irmão, pra dar uma filmadinha? Valeu. É violento, hein? Olha, jogou slaidão. É, não é pra qualquer um não. Malandro. Aí vem dois, ó. Ó o pega, ó o pega, ó o pega. Maluco. Ó o pega, ó o pega. Aqui, ó. Vem ver daqui, amor, aqui é legal. Parece que tem mais moto nesse, né? É. Passando um atrás do outro. Só de dá pra filmar aqui, ó, de tudo. Quando vem de lá. Aí, ó, vou lá. A moto balança. Olha, faz. A moto toda de lado. Segura. Ali não dá não. Você vê, as pernas já travam já. É bom os pega, quer pega. Caramba, não para mais. Tem mais, não para não. Pessoal, troféuzinho. Primeiro lugar ali, pessoal, da hora. Troféuzão primeiro ali, né? Filmamos o segundo. Na quinta colocação, os 5 primeiros ocupando seus lugares no pódio. Lucas em primeiro, Mauro Casarim em segundo, Delmano em terceiro, Pedro Valente em quarto, Gustavo Manso! Quarto colocado, Pedro Valente. Terceiro colocado, Delmana. Segundo colocado, Mauro Passarino. E o vencedor da prova, moto numeral 177,